Otter. Yamada-san. I hate the logo you sent me. The logo, you didn't like... The blue was so horrible. Give me another solution fast. That's why I'm paying you. Of course. So hurry up. Immediately, sir. I will take care of it immediately. Do not worry. Goodbye. Yeah. Arigato. Sushi, arigato. Yes, of course I have it. Are you ready? Okay. Here it goes then. Vermelho. Aca da eu. Aca da. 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 It's fantastic. Thank you. Arigato. Arigato. Já lhe disse, Sr. Arthur. Essas são as duas promoções que temos de momento. Estão com 50% de desconto. As duas? As duas. E tem que decidir hoje. Já só temos uma vaga. Posso telefonar? Não. Cheguei mesmo agora.
Estava a pensar pedir aqui um rojicha. Você quer? Eu quero um genmaicha. Yeah? Genmaicha? Eu coube o pão. Já viste o pão de milho? Já. Você é um homem. Vai lá. Como é que eu tô quieto? Vai lá. Tô quieto. Vai lá. Tá quieto. Vai lá. Tô morro, meu. Vai lá. Tá aqui. Vai lá, cara. Vai lá. Vai lá. Que isso, pá?